Olá pessoal, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Como prometido aí no outro vídeo que eu fiz dessa TV, aonde eu mostrei aí a configuração de primeiro uso, eu estou trazendo aqui agora o vídeo dessa TV da TCL 40 polegadas, como conectar aí o Bluetooth no seu som. Eu vou mostrar para vocês aqui o som dela primeiro da TV e depois vou fazer a conexão no som aqui da LG. Eu vou fazer a conexão aqui nesse som. E as caixas deles estão aqui embaixo. Então já deixo aí o convite para você se inscrever no canal, se você ainda não é inscrito. Ative as notificações, deixe seu like, compartilhe aí o vídeo. E qualquer dúvida deixe aí nos comentários. O som aqui ele está desligado, pessoal. Eu vou acessar aqui um vídeo no YouTube. Em 4K, para não ter problemas aí com direitos autorais. Para você ver o áudio da TV. Aqui está conectado o áudio da TV. Vou aumentar aqui o volume. Vou voltar aqui nas configurações dela. Agora eu vou fazer a conexão aqui via Bluetooth. Vou vir ali na parte de cima dela, pessoal, bem ali onde tem uma engrenagem. Vou acessar aqui as configurações. Vou vir ali na última opção, controle remoto e acessórios. Ok. Adicionar acessório, ou seja, adicionar um dispositivo via Bluetooth. Ok. Ok novamente. Essa mensagem aqui é para você fazer o pareamento. Certifique-se de que ele esteja no modo de pareamento. Ok. Ele já encontrou ali, ó, LG CM9760. Vou dar mais um ok. Para começar aqui o pareamento. Tem que ligar aqui o som primeiro, pessoal. Um detalhe importante que eu esqueci. O som tem que estar ligado para que ele encontre. Ok, novamente. Agora está buscando. Encontrou. Parear novamente. Pronto. A TV está conectada aí via Bluetooth no som. Agora eu vou voltar aqui no YouTube. Vou colocar aqui o mesmo vídeo. E o som agora ele vai sair nas caixas de som do aparelho. Vou aumentar aqui o volume. Bom, então está aí, pessoal. A conexão é bem simples. Basta que você tenha aí uma TV compatível com essa tecnologia Bluetooth, o som. Você vai conseguir transmitir o áudio da TV para o seu som ou para a sua caixa de som aí que possua a conexão via Bluetooth. É muito legal porque você pode colocar músicas e até mesmo você está assistindo aí futebol, transmitir o som no seu aparelho de som. Então é isso, pessoal. Espero ter ajudado vocês aí com essa dica. Se inscreva aí no canal se você ainda não é inscrito. Deixe seu like, compartilhe aí o vídeo. Qualquer dúvida é só deixar aí nos comentários. Valeu e até o próximo vídeo.